sério, eu não entendo filme de terror. Gerald, eu ouvi um barulho na cozinha. Já começa por aí. Se o barulho tá na cozinha, no filme de terror, que raio você vai fazer na cozinha? Vai fazer o quê? Fritar um pastel para assombração? E tem sempre aquele amigo que tem aquela maravilhosa ideia de te levar para onde? Para uma casa abandonada, no meio de nada, que custa baratinho. Aí eu te pergunto, pra que você vai? E aquele que fala, vamos viajar, vamos, escolher o que? Paris, Nova York? Não, vamos escolher um roteiro lá na Islândia para ver uma exposição de uma boneca amaldiçoada. Amor, eu não tô pagando nem meus boletinhos ali à vista, como é que eu vou pra Islândia? E pra fechar, porque geralmente quem é o primeiro a morrer no filme de terror, os pretinhos. Se eu fosse protagonista de filme de terror, a primeira cláusula que eu ia colocar era não morrerás na primeira cena. Mas me conta aqui, vocês gostam de filme de terror? Qual foi o filme que mais tem assustado a sua psique ultimamente? O meu, com certeza, é o filme da minha vida.